aí, Pitbull. Segura, Pitbull. Aqui, Pitbull. Minha presinha aqui hoje é 17. 17 hoje de... Cadê aqui que tá filmando? Tá filmando aqui. Soltando o galo aqui. Hoje é 17 de maio aí, ó. Isso aqui vai pra meu amigo Nen da Prata. Vai pra meu amigo Nen da Prata. Vai pra Lucas, meu sobrinho. Vai pra Van. Vai pra Antes. Vai pra Butil. Vai pra Dedé. Vai pra Cássio. Lazo, meu amigo Lazo. É, seu Nito. Rony. Jobim. Dido. É, Alessandro. Nilson. É, Genecide Monteiro, meu amigo Carlinho, Erison, Rogério, todos os grupos aí que eu participo aí. Vai pra Criadores do Nordeste, Amigos de Campeada, quem cria bom é nós. É isso aí, galera. Hoje é, se eu não me engano, 17 de maio aí, 2020. Pitbull na pegada aí.